Pois é, senhores, Mendes aqui e hoje trago para vocês mais um vídeo aqui no canal e eu trago para vocês a confirmação extraoficial de que o jogo Starfield vai ser exclusivo de Xbox e PC, né? Para quem ainda tinha dúvida se chegaria às outras plataformas, inclusive diversas pessoas de outras plataformas falando não, vai chegar porque eles já gastaram grana no desenvolvimento desse jogo para outras plataformas. Enfim, galera, é exclusivo de Xbox e PC, pelo menos por algum tempo, né? Acredito eu que deve ter um contrato aí de no mínimo uns 2 anos de exclusividade, né? Quem disse isso pra gente foi o Jeff Grubb. Pra você que não conhece, o Jeff Grubb é um jornalista muito conhecido e conceituado lá nos Estados Unidos. E ele tá fazendo periodicamente uma live conversando com os fãs dele. E ele falou, cara, olha, Starfield é exclusivo de Xbox e PC e ponto final. Não tem o que discutir, galera. Tá confirmado por ele, e ele disse que a fonte dele são pessoas de dentro da Microsoft que estão fazendo parte dessa decisão, né? Enfim, pessoas que estão ligadas à decisão se o jogo vai sair para concorrentes ou não, enfim. E nesse caso aqui, confirmado apenas para Xbox e PC, chegando ao Xbox Game Pass, porque o foco da Microsoft agora é expandir o serviço Xbox Game Pass, expandir o catálogo, né? Trazer mais jogos de peso. Starfield vai ser um grande passo para isso. Para você que não lembra, o Starfield foi anunciado na E3 de 2018 e é o esperado game de ficção científica da Bethesda, né? Empresa que é responsável por Fallout, The Elder Scrolls, Skyrim, enfim. Você conhece todos os jogos da Bethesda, inclusive a Microsoft comprou a ZeniMax Media, que também é dona da Bethesda, ou seja, a Microsoft é dona da Bethesda e agora os jogos vão sair exclusivamente para Xbox, galera. Bom, foi confirmado aí. E além disso, novas imagens do game vazaram na internet. A gente não pode postar elas aqui, mas se você tiver curiosidade, no site da Central Xbox tem lá para você dar uma olhadinha. Vou deixar um link aqui embaixo na descrição, caso eu lembre, tá bom? Obviamente a gente não tem certeza se o game vai ser lançado ainda em 2021 ou em 2022, mas a gente espera que a Microsoft confirme isso pra gente na E3, que vai acontecer no mês que vem, né? Vai ter conferência da Microsoft no mês que vem. Vamos ver, será que eles vão anunciar esse jogo pra esse ano, pro início do ano que vem? Tomara que saia ainda no final desse ano, né? Tem muita coisa pra vir nessa E3, né, galera? Novo Forza, o Starfield, quero muito ver algo do Hellblade, mas vamos ver o que a Microsoft tá preparando pra gente. Tenho certeza que diversas bombas e compras de estúdios também vão ser revelados por lá pela Microsoft. Eu vou ficando por aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, esse é o momento. Até a próxima. Fui!